Vê só como é que é as coisas, né? Fizemos tudo certinho a entrada aqui. Primeiramente, como é que vocês estão, né, gente? Tudo bem? Pra nós aqui tá bom, tá? Graças a Deus tá ótimo. Mas, olha só o nosso carro como é que tá. A Jaque tinha que ir no dentista hoje cedo. E a gente acordou com esse tempo chovendo. Graças a Deus, uma chuvinha bem tranquila. E olha, trouxe até um café pra mim, gente. Com as mãos desse tipo. E aí tentei sair com o carro aqui, mas não deu certo, gente. Por causa da nossa entrada que ficou muito barro. Um cafezinho muito bom, gente. E comecei a tirar essa viradinha do barranco ali que tava caindo. Pra tentar jogar lá, porque tem umas partes secas, né, ali. E tentar jogar lá pra tirar o carro, gente. Esse é o plano, mas se não der vai ficar ali. Já faz 2 dias, né? Começou a chover ontem. Dessa noite bateu água a noite inteira. Assim, essa chuvinha calma, né, gente? Mas choveu. Aqui não ficou tão barro assim. Um barro muito mole. Ele é firme, ó. Só que o carro não consegue pegar pra sair, né? Não é tão assim. É, ficou bem socadinho a terra, né? Eu tentei acelerar pra sair lá no portão, né? Mas olha onde que ele correu pro lado lá. Correu pro lado. E daí não tem mais jeito. Pra grama tá sendo ótimo. A grama tá uma beleza, apesar de eu estragar uma parte lá em cima, mas só que eu acho que não vai estragar, porque olha lá. Ficou bem verdinha as mandioca também, ó, gente, tem lá, ó, as mandioca. Deu um susto nas mandioca ontem, limpei um pouco, tava muito suja. Então como é que nós estamos hoje? É cheiro de terra molhada com um sabor de café passado. Café passado, ilhado, né? Então ilhado, agora não conseguimos sair. Com o carro, nós ia levar a Jaque lá no dentista e... Hoje que o dentista do posto voltou a atender, que eu ia ir, consegui marcar. Ontem marcamos pra hoje. Falamos, nossa, foi fácil, né, de um dia pro outro. Acontece isso agora de manhã. Chegou hoje cedo, eu peguei, pulei da cama, fui tirar o carro, gente. E tá nós aí tentando, né, porque a consulta era às 8, né, e nós desde as 7h30, 7 horas, né? 7 horas, eu falei, vai dar tempo, eu tiro, saio correndo com esse carro, vou parar lá em cima. Valeu a intenção, né? Na teoria, mas na prática ele foi lá em cima e jogou pro lado. É. A chuvinha veio pra alegrar os animais, dar uma força pras plantas, né, Rafa, que estavam precisando. Estavam precisando. Aqui é o pouquinho que nós temos plantado aqui de mandioca, as gramas, né, por sinal. Só que os vizinhos aqui em cima tem o milho. É, ali na parte de cima. Penando, né? Segura a xícara aqui que eu vou mostrar pra eles ali. Vamos fazer uma troca de... Tocar mão puro barro, mas vou mostrar ali se eu conseguir subir esse barranco, gente. Voltar ao tempo da infância que você subia os barrancos. Aqui já se fala barranco, gente. Barranco daí, né? Tipo no Paraná, agora em outros lugares, não sei como é que vocês chamam, né? Olha aqui o milhozinho do vizinho. Tava penando na chuva, na seca, né, gente? Porque aqui é assim. Alguns dias fica um mês, às vezes sem chover, fica aquela seca, aquele pó. Aí depois vem a chuva, né? Infelizmente, algumas vezes vem demais. Como foi o nosso caso ali, aquela vez ali que deu enchente, né? Ano passado. Mas tirando isso, ela fica uma chuvinha calma, tranquila. E ó, o carro tá aqui. Eu até joguei umas terras secas aqui agora. Mas nem vou fazer mais força, gente. Forcejei demais aqui tentando tirar ele, ó. Então vamos deixar. Acredito que a Jaqueline já perdeu o dentista agora. Já passou uma hora, mais ou menos. E lá é por ordem de chegar. Olha, gente. Aqui eu limpei essa mandioquinha. Comecei a limpar ontem, quando choveu. E hoje continua a chuva, né? Daí eu vou entrar ali depois. Vou limpar. Olha a mandioca, gente. Essa parte aqui. Que eu ainda tenho que pegar esse cantinho aqui e limpar, ó. E assim, ficou só os pés da verada. Os do meio, dei um susto ontem, consegui limpar bastante. Com 6 meses dá pra colher mandioca se quiser. A gente espera um ano. Ó, deixei os montes de mata aqui. A gente espera um ano mais ou menos pra colher, né? Mas com 6 meses dá umas cozinhadas. E eu tava vendo que elas estão boas. Então aqui eu tenho aproximadamente uns 400 pés de mandioca que eu plantei aqui.
E agora tem que limpar, né, gente? Ó, já limpei quase tudo por aqui. E falta esse cantinho aqui agora. E esse cantinho ali. Ó, gente, eu tirei esse... Tirei o sombrito que tava aqui. Que eu tinha arrumado um canteirão grande aqui. Tirei ele de novo, acho que vamos começar. Eu ia pôr mais terra aqui, mandar aterrar, mas... Esse ia significa que quando a gente tiver dinheiro. Então, não vou esperar mais uma vez ter as coisas pra fazer, né, gente? Então, vou começar de novo a plantar por aqui, fazer uns canteiros e tal. Ó, gente, aqui a gente tem um jataí. Lembra que tinha árvore grande aqui que tivemos que cortar para caso passar? Então eu falei para os caras, vocês podem até cortar, mas deixem meu jataí aqui em paz, ó. E ó, as formigas estão atacando, gente. Que pena. Olha quanto formiga fez em cima, um formigueiro ali. Daí eles cortaram e eu falei, corte mais para cima para ficar meu jataí. E eles estão trabalhando aqui, só que olha só as formigas, estão devastando com eles. Foi bom eu vim ver, gente. Você vê o que é a natureza, olha. Vou ter que dar um jeito se elas vão matar eles. Aí ficou essa parte aqui. Eu vou ter que pôr numa caixinha eles e tirar daqui. E vou ali mostrar pra vocês... A culpada de nós mudar a casa, claro que não foi em si só a sanguinha, né, gente? Foi as chuvaradas fora de época e muito, muito forte. Só aqui eu vou ter que começar a cortar essa grama urgente. Porque a grama tá muito alta, gente. Aqui é um pomar, coisa mais linda. Mas se a gente não cortar a grama vai ficar feio, né? As flores e tudo, então eu vou continuar deixando em dia aqui, deixando certinho bonito esse pomar aqui. E as nossas bananeiras, que maravilha, estão dando mais caixas aqui. Olha, gente, que linda nossas bananeiras. Tá com caixinha, essa aqui é nova, mostrei esses tempos para vocês, ela não tinha dado caixa. Agora já tá com um cachinho maravilhoso. E essa aqui segue a saga de madurar e madurar. Eu acho que é porque é o primeira penca, primeira banana que produziu. É, mas teve algumas que já madurou novamente, os passarinhos já comeram, ó. É só focar certo aqui, gente, que hoje tá nublado, ó. Sabe que eu vou cortar esse cacho aqui assim mesmo e botar madurar, porque ó, dá pra ver que ela tá firme. Só que dela fica nessa coisa, madura uma, os passarinhos comem, madura outra, depois vem aqui não tem nada. Se eu não tirar ela inteira, a gente não vai aproveitar. Só os passarinhos, que é deles, os coitadinhos, né, gente? Mas pra nós saber que gosto, que tipo de banana é, que acredito ser banana maçã. Enquanto isso, as outras já estão produzindo. E olha, gente, a nossa sanga que causou aquela enchente, mas ela não é um rio, então ela só não conseguiu manter a água da caixa dela. E acabou que indo ali para casa, mais as outras águas que vieram de cima das lavouras, né, gente? Mas essa é a nossa sanguinha. Tem algumas regiões do Brasil que chamam de córrego. Riacho, vão dizendo os nomes aí que vocês chamam aí na região de vocês. Aqui nós chamamos de sanguinha, uma sanga, porque ela não é um rio. Ela nasce lá em cima na grota, e vem pra cá. E vem passando por dentro do sítio, passa pelo meio da estrada ali. Por isso que tem a ponte, não é que ela não é... Sanga de esgoto, igual muitas cidades acham que é esgoto, não. Aqui no interior não existe esgoto, gente. Então ela vem lá da grota, passa pro meio da rua, da estrada. Aí é feita uma ponte, né?
para ela conseguir seguir o ciclo dela e ir embora. Olha, gente, temos mais uma penca aqui. Vai ser boa colheita de banana por aqui, gente. Aqui a gente espera, prospera até que as coisas venham. Olha aqui. Mais outra aqui. Do lado lá tem duas, mais duas para cá. Aqui o nosso pezinho de limão, ó. Temos limões para fazer limonada, fazer. O que mais, gente? Quem gosta de caipirinha aí de limão? Tá aqui. Mas é caipirinha de limão. Eu não curto caipirinha, muita bebida alcoólica. Lá de vez em quando tomo cervejinha, chope. Mas não curto muito bebidas destiladas. Além de dar uma dor de cabeça, ainda o cara pode até passar do ponto, né, gente? E não ficar em sã consciência. Aqui tem outra pequenininha, gente. A história dessa bananeira aqui é o seguinte, ó. Ela ficou pequenininha porque deu um cachinho bem pequeno. Eu mudei ela lá do outro canto, mudei pra cá. Ela tinha nascido, o filhote dela veio a enchente aqui, inundou o filhote dela, inundou ela. Ó. Esse primeiro filhote aqui era pra estar maior do que ela. Se fosse seguir o ciclo, mas ele demorou a crescer, ela teve que produzir sem ele estar grande. Aí veio o segundo e veio logo o terceiro. Então ela vai ficar um pouco meio desregulada na parte de produção dela, do ciclo dela, até que esses outros aqui, se os filhos dela, né, mãe, filha e neta, consigam crescer, ela vai desregular um pouco. E ficou pequenininha assim. Mas porque eu mudei ela de lugar, ela tava lá do outro lado, lá fora do pomar. E essa outra aqui tá tranquila, no tamanho certo, no ciclo certo. As outras filha e neta tão grande já do lado, vocês podem ver que funciona assim, né? E daí elas estão assim produzindo, graças a Deus tem bastante. Quando vierem todas essas bananas aqui, vai ser de fazer chimia de banana, de fazer doce de banana, bolo de banana, né, Jaqueline? É. Tudo de banana. Vamos começar hoje tirando um cacho, o que você acha? Vamos tirar aquele lá? Vamos porque tirar. Tem um madurinho e os passarinhos comeram de novo. Eu tava falando para eles, nós estamos esperando ele madurar o aparelho, mas cada vez que nós vai lá, diminui um. E se já começou a madurar no pé, é hora de tirar, é, né, gente? Dá para tirar até antes, né, para madurar, né? Eu acredito que ela vai ser daquele tamanho, uma espécie de banana diferente. Eu acho que é maçã. Então vamos lá, já que a Jaqueline quer tirar aquela banana lá, aquela penca. Não disse oi pra vocês, gente, que eu tava gravando antes, mas oi, tudo bem com vocês? Nós estamos aqui, ó, parceiro, que tá dando essa chuvinha fraquinha, mas... Sofrendo com esses dentes e hoje não deu pra ir lá. É, que no posto é assim, né, gente? Se fosse particular, seria a hora que tá, ia, corria, né, lá e já, mas dava é um assim, jeito. Aqui em cima, isso. Vai lá pica farrafa, tenta onde? Pegar lá, ó. Lá no pé de farrafa da samaria. Ó. Filmando, Jaqueline? Tô filmando você aí, vamos. É o momento que nós vamos tirar a primeira penca, primeiro cacho, né? Primeiro cacho de banana, gente, aqui do sítio. Vocês vão tirar junto com a gente. Ali mais perto, tá pegando aí. Aqui, agora tá pegando bem, ó. Opa! Eu ia trazer o facão, acabei trazendo a foice. Nossa, que peso! Olha, gente, que lindo! Olha só! Que benção! Ela tá madura praticamente. É, tem umas que... maduras, olha, ó, ali, ó, gente. Que é o que os passarinhos fazem, ó. Ah, eles vêm. A gente espera pra madurar, mas eles vêm e comem, vêm e comem. E uma banana bonita, vou, né? Essa aqui pra ver. Essa dá, olha, pra me levar, gente, lá pra vaquinha. É pra ser banana maçã. Bonita, ela já tá tudo granadinha. Pra vaquinha, vamos provar essa parte que tá boa aqui. Tem nada que a vaquinha. Eu não, a vaquinha quero já não. Comeu as outras que o Zé trouxe. Do outro lado tá bom. Olha, bonita a banana. É banana maçã, é sim. É banana maçã. Experimenta pra ver o gosto se é de banana maçã. Puro barro.
Vê se é banana maçã mesmo. Uhum. Banana maçã? Banana maçã. Que riqueza, gente! Que nem diz nosso amigo Dionísio. Meu amigo Dionísio lá do Rio Grande, que riqueza! Que riqueza! Banana maçã no sítio, gente! Tome. Não, não vou querer não. Oh, o passarinho pegou só lá embaixo, em cima tá bom. Tá, vou pegar só um pedacinho, então deixa eu tirá-la daqui. Isso, pega só essa partezinha de cima. Aí, ó. Quem disse que nós não ia comer a banana, gente? Nós estávamos negociando fazer a hora para comer essa banana aí. Para tirar ela, né? Muito boa. Muito Deixa boa. Deixa eu filmar, Jaqueline. A reação da Jaqueline na primeira banana do sítio. É banana maçã, gente. É maçã. Muito ali, boa. Ali vocês estão vendo uma plaquinha, não entre sem ser convidado, gente. Sabe por quê? Porque a gente estava virando as costas, tinha uma piazadinha vindo aqui. Assim já não dá, e eu tava com medo que eles viessem aqui se afogar nesse riozinho aqui. Então eu botei a plaquinha ali, daí os pais se conscientizam, né? Porque no interior você botou uma placa, a mesma coisa que você falar, não venha. Então eu botei a placa, não entre sem ser convidado, porque mais pela pesadinha, né, gente? É lógico que se eles é com os pais aqui e tal, é que nem eu falei pros vizinhos. Eles podem vir aqui, se banhar aqui e tal, mas desde que venham acompanhado, né, gente? Imaginou só, via só as crianças aqui, é baixinho e tal, dá um meio metro mais ou menos. Mas imaginou a piazadinha se afogar aqui, que Deus livre, né? Então eu não quero ficar com isso na consciência. Eu falei para os vizinhos, tá ali a placa, quando quiser vir, venho com os pais aqui, pode sentar aqui embaixo, aqui da sombra, com cadeira e ficar à vontade. E a nossa banana... É maçã. Maravilha, gente. Graças a Deus. Uma semana ela já vai estar toda madura. Tem uma qualidade de banana maçã. E ela tá meio amarelada, gente. Vocês não conseguem ver hoje, acho que por causa do... Deixa eu levantar mais aqui, ó. Por causa do sol que não veio, né? E olha aquele ali, ó, que benção também. Olha. É, eu já mostrei pra eles todos esses cachinhos de banana que estão aqui hoje. Filma ali já que agora, eu vou... O que que você faz depois que cortar que o pé embaixo agora. O cacho de banana? Infelizmente, né, gente? Mas pro ciclo continuar tem que ser cortado esse outro aqui. Dá um dó, né, gente? Mas é assim que funciona, senão ela não produz mais, né? Ela produz uma vez só, um cacho só, né? Esse tem que ser com a foice ou com o patrão. Deixa eu ver se eu consigo mostrar ali que vai. Ah, foice boa, né? Ah, olha só nossas ferramentas, gente. É tudo assim, ó. Se o Zé tivesse por aí, ele já corria lá, gente, trazer um cabo. Pensa no senhorzinho, gente. Ele me lembra muito o meu finado pai, gente. Até na altura, o jeito de falar, né, Rafa? Uhum. Ele lembra muito o meu finado pai. Ele faz umas piadas, gente, sem pé e sem cabeça. Uma piadinha sem graça, mas a gente dá risada. É, e eu me lembro muito do meu finado pai, gente. Então, a gente ajuda ele conforme a gente pode também. Ah, e o seu Zé está à procura de uma namorada, né, Rafa? É, o Zé está tem candidatas aí, gente, olha. Ele está à procura de uma esposa, gente. Caiu. Mas essa aqui, gente, dá até dó, mas ela não produz mais. Enquanto não tirar essa, as outras também não vai produzir. Então, o ciclo da banana é esse, né? Ela produz... É, demora, gente, demora para produzir, porque ela tem que produzir 3 pés de banana. É a mãe, a filha e a neta. E depois que ela produz os 3, ela vai começar a produzir banana. Olha, gente, todo pé no chão, ó. Tem gente que fala de cobra e tal, tem algumas por aí, mas não é sempre que você vai achar. Aí com chuva já é bem mais difícil, né? Mais com chuva, né? Porque elas gostam de lugar quente. Quando tá frio assim, elas ficam tocadas, gente. Nas... E a gente usa nas tocas. As próprias folhas para pôr em volta dos pés dela para dar adubo, gente. Tudo vira compostagem, tudo né? Compostagem. E esses pés ali estão bem sadios, ó. Estão bem bonitos. Acredito que logo, logo vamos ter surpresas por aí. Esse aqui eu vou tirar os pés que tá meio morto. Os galhos. É, esse daí é o próximo a produzir. É o próximo. Tem... Dá pra dar também pras galinhas, gente. Esse tronco ali. Tem porcos também que se alimentam
desse caule ali da banana. Mas a gente não vai arrumar para eles hoje não, gente. Porque as nossas galinhas, elas são um pouquinho enjoadas, né, Rafa? Elas, o verdinho, elas... São galinha de postura, então não dá nada a não ser a ração para elas. É, de vez em quando o Rafa tira uns pastinhos e dá, mas elas quase não comem, gente. Então, mas vamos tentar ver se a gente consegue fazer uma... Começar, né, gente, a criar umas galinhas assim daquelas caipirona mesmo, né? A nossa foice. Tá uma beleza. E quem tem banana plantada aí, gente, que ainda não tá produzindo, você fica ansioso. Nós vinha todo dia aqui embaixo, né, Rafa? Nossa. Ficava olhando as bananas e procurando. 10 vezes por dia que eu queria comer banana sem conseguir. E colocava adubo nos pés e, meu Deus, mas essas bananas não vão produzir. Quando começou a produção, a gente começou... Graças a Deus, todos os pés começaram. É experiência, né, gente? Saber esperar, né? Aqui no interior você aprende muito a esperar, né? E também não adianta querer plantar ali, não adubar, não preparar a terra em volta, ó. Que nem aqui, ó. Como deu a enchente, alagou tudo essa parte aqui. Depois que passou a enchente, o Rafa veio, colocou adubo nos pés. É, então, tipo, tem que ter o tempo, né? O tempo da natureza, o ciclo, né? Essas árvores, tudo cresceu. É, essas aqui a gente pretende plantar mais ainda, gente, aqui perto da sangue. Pode deixar cair ela. Essa aqui é um reflorestar aqui. Essa aqui é linda. A pata de vaca. É, a pata de vaca do mato. Até tem a flor, ó. A patinha da vaca. Igualzinha mesmo. Ó, ela tem a florzinha, ó. Ela sai essa vagizinha aqui e depois ela abre a flor. É uma flor bem bonita. Lá em cima, perto de casa, também tem os pés grandes já dela. E a flor é bonita. Ali é um pé de amora, ó, que já tá... O ano passado teve... Produziu, né, Rafa? Ano passado deu duas amorinhas, gente. Ali um pé de limão. Limão cravo, que fala, né? O limão do mato. Olha só que beleza. Já temos uma penca de banana pra madurar pra semana. É, olha. Ou pro final de semana, porque já é quinta. Vamos inventar uma receitinha com essa daqui, ó. Que beleza! Quem sabe de receitas aí, gente, de banana, ó, é muito bom. Nós adoramos banana aqui, ainda mais a banana maçã. Aqui a Resedá, a famosa flor Resedá. Nunca lembro o nome quando eu vou falar para vocês. Agora a gente não vai mais esquecer, por quê? Porque é receita. Então lembra de receita, Resedá. Receita. Resedá. Muito linda essa. Essa flor, quem quiser plantar, a gente, ela pega com galinho bem fácil, viu? Só tem que respeitar o prazo de... Ela é bom plantar de maio até agosto. Você quebra um galinho dela e planta, ela vai pegar. Mostrou o pé de manga? Não mostrei. O pé de manga, tô igual os mineiros, pé de manga. É pé de manga, aqui no Paraná fala-se pé de manga. É, agora ela conseguiu vir mais uma... É, ó, tem mais um brotinho. Um brotinho, porque antes ela tava muito parada, coitada. Aqui. Ela tá bonita e agora. E a região aqui é de manga, gente. Aqui dá muita manga. É. Aqui, Planalto, Capanema, daqui até chegar em Foz. Em Foz, dá muita manga. Então, foi o primeiro pé que a gente plantou. Mas eu acho que ela tá muito na raiz desse jambo, né? É, que esse jambo aqui, ele toma bastante esse força, jambo, né, pega gente? 3, 4 metros pros lados. É, ele toma bastante força. Só que eu quero substituir esse jambo, porque ele já tá morrendo, já tá antigo. É, ele tá muito antigo, gente. E cada vez que dá um vento, cai um galho, apodrece. Olha lá, tá apodrecendo aquele outro galho lá. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Quero substituir por manga agora, gente. Tá um pouquinho escuro. Aqui, ó. Olha aqueles galhos lá, ó. Eles estão apodrecendo, ó. Desce aí no meio aqui, pega mais. Então, é, ó. Então ele acaba não produzindo também, né, gente? E os passarinhos, eles adoram esse pé de... Adoram a fruta, né? A fruta do jambo, né? E não tá produzindo, né? E a nectarina também. É, a nectarina tá fraca, aqui, tá bem fraquinha. Vamos ter que fazer um círculo em volta novamente, porque a grama tomou conta, ó. Então é tudo falta de cuidado. Vamos falar bem a verdade, né, Rafa? A chuva molhou muito, a enchente lavou demais a terra. O Rafa veio, colocou mais um adubinho. Mas é assim, né, gente? A gente tem que ter cuidado com as frutas, com as coisas que a gente planta, ó. A gente sempre mantinha o círculo em volta, ó, pra não afetar o pé em si, né? Aqui tá as nossas laranjas, ó, bem bonitas. Ali tá aquele outro pezinho.
Mês de junho a gente vai fazer as podas, ó, que ele tá crescendo pra cima ali. Então agora nós vamos levar nossa banana lá pra cima. Até tem umas bananas pra você levar ali pra vaquinha ali, que umas bananinhas passadas. Que o Zé trouxe, né, gente? É, o Zé colheu lá na casa dele umas pencas de banana e trouxe aqui pra gente. É, gente, então só nos resta nos despedir, né, desse vídeo pra não ficar tão longo. Infelizmente nós não conseguimos fazer vídeo mais do que meia hora, mais do que 25 minutos. É, pra quem tá pedindo vídeos longos, a gente não tá conseguindo, gente. O celular não suporta, né? Não adianta você dizer, ah, ficou curto, mas é que... A gente até gostaria de fazer um vídeo aí um dia, quem sabe, né, de uma hora, mostrando tudo, desde o nascer do sol. Mas então tá, gente. É, ficamos por aqui. Ficamos por aqui com esse vídeo, com a nossa colheita de banana. Mostramos um pouquinho hoje da manhã para vocês. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe muito like aí. Desculpe os comentários anteriores para vocês que não precisam ouvir coisas que eu falo, porque não é para vocês. É para uma meia dúzia de pessoas aí que vem criticar nosso trabalho, a nossa vida. Não conhecem uma vírgula da nossa vida, do nosso passado, do que nós vivemos até aqui. Eu convido vocês que chegaram agora a dar uma olhada, uma maratonada nos nossos vídeos anteriores aí. Para vocês saberem bem quem é a família Roteiros de Roça, né, gente? Beleza? E a vocês, amados e abençoados, que sempre estão nos seguindo. A gente só agradece. E hoje mesmo amanheceu o dia. A Juliana Aparecida, como sempre, nos abençoando, Juliana. Você é uma pessoa de luz, abençoada, porque eu só não consegui tirar o carro dali. Mas a gente ia lá no dentista, aí com gasolina, e eu pensando, né? Hoje cedo, pedindo para Deus, e Deus mostrou mais uma vez a força e o poder dele e das pessoas abençoadas que nos seguem aí. Muito obrigado, Juliana. Muito obrigado pela ajuda. Obrigada, que Deus retribua em dobro aí na sua vida, na sua família, com muitas bênçãos, paz, saúde, prosperidade. E obrigado a todos aí que nos seguem, que nos sempre... compartilha nossos vídeos e segue a gente, deixa comentários bacanas. Obrigado a vocês aí. Obrigada a todos vocês, já fazem parte da nossa família Roteiros e Roça, gente. Deus abençoe vocês sempre, gente. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Um abração para vocês do fundo do coração. Tchau. Tchau.